Galera, vê se tá travando, mano. A nossa live. Vê se tá travando o chat. E aí, mano, beleza? E aí, Adailton, beleza, mano? Como é que você tá, cara? Galera, como é que tá aí, galera? Se tá travando aí. O Face hoje. Ele tá com sacanagem hoje, mano. Na nossa live. Fala pelo like, Adailton. Tamo junto, mano. Cara, eu não sei, velho, o que que tá acontecendo com esse Facebook, cara. Galera, como é que tá aí, galera? Sim, tá travando aí. Tá com sacanagem hoje. Deixa eu trocar aqui a tela pra ver, mano. Fala pelo like, Adailton, tamo junto, mano. Tá travando? Cara, deve ser o Facebook, velho. Deve ser o Facebook. Já fechei, já abri de novo. Eu tô tentando aqui, galera. Calma aí, mano. Rapidão. Deixa eu fechar aqui, eu vou deixar só o jogo aberto, véi. Deixa eu ver aqui, galera. Acho que ficou de boa, né, velho? Eu tô dando uma resposta aqui pra ver se fica de boa. E aí, jogador caro, beleza, mano? Valeu pelo like, cara. Tamo junto, irmão. Deixa eu ver aqui, galera. Depois eu vou ter que trocar essa logo aqui, velho. O negócio tá desde o Natal, mano. Acho que agora foi de boa, né, velho? Será? Deixa eu ver aqui. Mas tá com um delay grande, hein? Um delay grande aí. Vamos dar uma esperada aí pra ver o que que vai acontecer, chat. Senão aí a gente volta amanhã, hein? Ou mais tarde. Com algum jogo, saca? Deixa eu ver aqui o Discord aqui rapidão, galera, rápido. Tem que apagar aqui uma coisa aqui também.
Ele tá travando ainda, né, mano? Fazer o seguinte aqui, peraí. Deixa eu fechar aqui. Assim, galera, a gente não continua não, hein, mano. Com o jogo travando, saca? Deixa eu ver aqui mais uma coisa aqui rápido. Aí, galera, tá travando bastante, mano. Deixa eu ver se é o que os quadros. Os quadros não é. Os quadros não é, rapaziada. No OBS. Esse é o bug do Facebook mesmo, mano. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se vai aí no. Vamos ver como é que vai estar aí na live aí o jogo. Deixa eu ver. Deixa eu andar com o Porteus aqui pra ver o que vai acontecer. Só pra ver se ele vai dar de boa aí, né? É, acho que foi. Acho que continua. E já voltou já, hein? Sim, mano. Hoje de God of War, cara. Pessoal, a gente, ó, já pegou aqui da última vez, né? A estátua de Hera usando o colar, né? A gente pegou. E falta esse daqui, mano. Beleza? Aí a estátua de Afrodite parece que ela usava um colar. Ou seja, a gente vai ter que ir atrás do colar, né, rapaziada? Do colar dela. Bora. Thank you.
Valeu, jogador Coro. Muito obrigado aí pelo like, mano. Tô sim, mano. Tô jogando no controle do Xbox Series S, sabe? Xbox do controle do Xbox aí, do Xbox Series S. Naná, valeu pelo like, Naná. Tamo junto. Obrigado pelo likezão aí, brabíssimo. Calma aí, rapaziada. Rapidão, uma coisa, tá? Calma aí. Deixa eu dar uma olhada aqui, rapidão. Uma coisa. Só uma coisinha, tá? De jeito, continuar. E pessoal, já vai deixando aquele likezão. Tem 5 pessoas aí na nossa live. Deixa aí, tá, rapaziada? Tamo junto, mano. Bora. Deixa eu pegar aqui uma coisa aqui, rapidão. Quero ver aqui um bagulho. Deixa eu pegar aqui uma coisa. Calma. Beleza. Bora. Fazer um negócio bem doido aqui. Fazer um giro danado. O som tá de boa aí pra vocês, né? Deu um aumento aqui, tá? Nada, não. Beleza. Rápido possível, né? Que às vezes, pai, é complicado aqui, isso aqui, mano. Opa! Mano, eu vi que. Você lembra da última vez? Eu acho que eu não tinha salvado que tinha uma alavanca por aqui, velho.
Eu vi uma alavanca na última vez que a gente foi na última live lá. Ele deve estar lá em cima, eu acho. Deixa eu ver. Pra cá não. Ah, beleza. Tem uma alavanca, velho. Aqui, ó. Eu não salvei, mano. Beleza. A última vez que eu vi essa animação aqui. Galera, se vocês quiserem uma live mais tarde, mano, fala aí nos comentários, tá? Eu tô praticamente fazendo um de 3h30, 4 horas. Mas se vocês quiserem fazer que eu faça mais tarde, tá? Só falar aí nos comentários, mano. Fazer um rodeio danado, velho. Tá, beleza, por aqui. Vamos. Cara, na última vez eu fiz um panto tão grande que eu fiquei na cagada, velho. E depois vou mostrar. Eu acho que clipar aí, velho. Quase que eu morri. Beleza. Pera aí, é pra cá? Ah, é pra cá. Ok. Ah, beleza. Ah, não, mano. Eu pensei que ele é mais rápido, cara. Bora. Consegui, mano. Buscar isso aí. Escolar. Opa. Salvar. É bom, né, mano? Salvar é muito bom. Ixi,
Errou, hein? Sacaneou, velho. Beleza, tá. Eu tenho que ser rápido, velho. Bora. Ser rápido. Mano, faltou um pouquinho, cara. Nossa, acho que vou passar uns quase 5 horas aqui nesse lugar, velho. Já deu muito ruim aqui, mano. Bora, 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 bora. Vai, preciso com tua força, mano. Não, Zé. Isso aí, mano. Nem sabia que a quebra quebrava com o poder do carinha, velho. Nem sabia. Nossa, que cagada! Opa, pena da Fênix, hein? Nossa, véi! É o quê? Pra pular pra lá? Beleza. Preciso retirar o colar, sim, claro. Oxi. Opa. Beleza, vamos voltar e vamos colocar lá o colar, né? Pera aí. Vamos salvar de novo aqui. Tô besta. Deixa eu ver aqui, galera, se eu fiz algum comentário aí de vocês. Valeu, Maria Aparecida, tamo junto, muito obrigado pelo like.
Aqui? Deve ser aqui, né? Colar. Que é uma que é da Hera, né? E a outra que é da Afrodite. Before Kratos was clear, but still, the memories came rushing back, as familiar and permanent as the blades chained to his wrists. Memories of what he'd done in the name of Ares. Memories of how he'd become a servant to the god of war. A beast, his humanity robbed and replaced only with the will to murder. No one was safe. Entire armies fell before Kratos, and the soldiers who followed him on his unending path of conquest, all in the name of his master. Those who offered resistance of any kind were dealt with quickly. They've built this temple to offer prayers to Athena! This entire village stands as an affront to Lord Ares! Burn this village! Burn it to the ground! Emboldened by the god of war, Kratos' army was ruthless, feared throughout the world for their brutality. All that mattered was conquest in the name of Kratos, their great leader, who had become near invincible. He feared nothing. But there was something about this temple, something forbidden. All his instincts told him he should never cross its threshold. Never step inside. Beware, Kratos. The dangers in the temple are greater than you know. But the village oracle's warning fell on deaf ears. His ambition would not be denied.
all who opposed him would die. In that instant, the glory he had reveled in turned to horror. The image of his two final victims would stay with him for all his days. With that act, Kratos knew he could no longer serve his master. He had but one calling now, the death of Ares. He would murder the god of war. Ares. You will die for what you did that night. Ih, rapaz. Hard way. Calma aí, galera. Deixa eu fazer aqui uma coisa. Nossa, mano. Ares se ferrou, hein? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ligar aqui a luz, mano. Rapidão, rapaziada. Calma aí, mano. Já volto. Pera aí. Deixa eu ligar aqui antes aqui. Beleza, voltei, galera. É só pra ligar a luz mesmo, mano. Porque tá muito escuro, velho. Boa, rapaziada, bora. Enquanto isso, rapaziada, deixa eu fazer o seguinte aqui. Eu vou compartilhar aqui no nosso grupo do Zap, mano. E o nosso grupo do Face, que eu esqueci, né, velho? Esqueci. Deixa eu pegar aqui, mano, rapidão. Copiar o link. Tá, deixa eu ver aqui, rapaziada. Vamos. Eu esqueci de compartilhar, velho. Aqui. Isso sobe? Não, não sobe. Como é que é aqui? Tá. Boa.
que mexe aqui, velho. Faz, velho. Eu esqueci como é que faz, rapazada. Nossa, mano. Vou começar dando um checkpoint. Do nada. Tá, eu quero ver como é que faz. Na cagada, né? Mas é isso aí. Vamos. Fui na cagada, velho. Fica aqui. Nada. Beleza. Esse jogo aqui nunca envelhece, né, velho? Muito ruim, velho. A câmera não ajuda, mano. Mano.
cara. Acredito que seja aqui um puzzle, né, velho? Vou quebrar esse daqui. Beleza. Tá, mas o que que tem que fazer aqui, velho? Tem alguma coisa pra fazer aqui? Será que é pra deixar isso? Será que essa porta aqui quebra? Nossa, acho que ela não quebra não, beleza. Aqui faz alguma coisa, mano, porque aqui pediu, ó. O chão está arrastado aqui, dá pra você ver uma pequena sala logo abaixo. Seguir adiante mesmo, né? Eita, bem, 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 bem
tem várias escadas aqui. Deixa eu ver se aquela escada ali, ela... Não, essa aqui não vai. Isso aqui fala alguma coisa? Tá, fala alguma coisa. Beleza. Pena da Fênix, vai. Isso. Ah, tá, beleza. Espera. Espera, será que é pra deixar em cima da estátua, velho? Não. Começa já a ficar complicado já, hein? Espera, vamos lá entender, mano. Deixa eu ver aqui, galera, o chat de vocês. Valeu, Pedro Henrique, muito obrigado pelo like, mano, tamo junto. Quem mais aqui, galera, que deixou o like? Deixa eu ver aqui, mano. Valeu, Maria Aparecida, nenhum. André Figueiredo, jogador cara, Dalton Matos, tamo junto, rapaziada, é nóis, hein? Bora. Tenho que entender isso aqui, velho. Será que é... Espera aí. Vamos tentar aqui descobrir como é que é isso aqui, velho. Eu acho que já sei, rapaziada. Pera aí.
Tá, eu acho que já sei já. Beleza. Tá. Vamos ver se é esse mesmo, né? Beleza. Ok. Aí aqui... Ok. Deixa eu fazer. Já sei já como é que é essa parada. Eu acho que a pedra do lado é ali, né? Deixa eu colocar um pouco pro lado. Levantar ele, colocar pro lado. Colocar a estátua. E daí sim. Que ele vai fazer aqui agora, galera. Vamos soltar lá a pedra gigante.
tá aí agora. E caraca. Calma aí, velho. Beleza, ok. Tá. A estátua vai ser lá embaixo. A estátua vai ser lá embaixo e a pedra vai ser aqui em cima. Colocar essa estátua lá embaixo. Vai dar bom, Jato. Vai dar bom, mano. Pedra em cima agora. Pronto. Fechou. Esse jogo aqui tem que pensar bastante, hein? Pessoal, muito obrigado aí pelos likes e compartilhamentos, hein? Tamo junto, rapaziada. É nóis, hein? Estamos com uma hora de live aí já. Passando muito rápido já, mano. Mais um pouquinho de novo. Eu acho que agora vai, hein? Pai, ferrou, hein?
Eu pensei que era, velho. Pera. Vamos parar de errar, velho. Cara, se eu fazer tudo de novo, ferrou, hein? Aqui novo, rapaziada, deixa o likezão e compartilhamento, beleza? Bora que bora, rapaziada. Tô jogando no controle do Series S, tá? Xbox. Não, eu pensei que era tão fácil assim, mas não é não, velho. Só deixa eu mandar um salve aí pra vocês que estão chegando. E aí, Guilherme, beleza, mano? Muito obrigado pelo like, cara. Como é que você tá, irmão? Muito obrigado pela presença, hein? E aí, Fael, beleza? Como é que você tá, cara? Pera aí, rapaziada. Deixa eu ver aqui uma coisa aqui, mano. Rapidão. Uma parada, tá? E ver os comentários aí de vocês, os likes, os compartilhamentos. Calma aí, manos. Deixa eu abrir o outra aba aqui, rapaziada. Deixa eu pegar aqui o a aba no PC aqui pra ver os comentários, que é mais fácil, véi. Fica muito complicado pra ler o chat. Valeu, Bruno Henrique, muito obrigado pelo like. Tamo junto, meu parceiro. Calma aí, rapaziada, rapidão. Só uma paradinha aqui, tá? Tô abrindo as abas aqui, velho. Lembrando que eu tô nessa parte aqui, tá? Eu tô na parte aqui, ó. Tenta passar outro puzzle. Deixa eu... Cadê? Ah, tem que trocar de perfil. Aqui, velho. Mora danada. Eu acho que o fecho hoje tá meio zoado, hein? Tá demorando pra abrir a zaba, velho. Porque a minha internet não é, saca?
E Rafael, vi que tu vai abrir a live hoje, né, mano? A live hoje aí. Mais tarde aí. Tá, tô abrindo aqui as abas, beleza. Deixa eu ver, a live não precisa ser mais, muito mais fácil vai de ler os comentários. Estamos com 10 likes, rapaziada. Muito obrigado, tá? Que passar desse lugar aqui, velho. Beleza. Tá, já peguei aqui. Certinho, mano. Não coloquei certinho. Cara, é difícil de colocar, hein? Pra ter noção do espaço aqui ali, velho. Tá, beleza. Não, mano, eu tenho que querer, velho. Uma vacina. Tem jeito de subir aqui, né? É isso aí. Tá. Tá vendo que tem uma estátua aqui embaixo. Beleza. Deixa eu ver se com a estátua fez algum efeito ali, velho. Tirou, ele colocou, não foi o portão.
abrir o portão. Caraca, velho, que porra toda, mano. Será que tem alguma coisa aqui ao redor, velho? Rapaziada, quem sabe aí, mano, como é que passa aqui, véi? Eu não sei não, mano. Serião, véi. Alguém sabe aí? Ah, tem alguma coisa aqui? Canto. Aqui embaixo tem alguma passagem, sei lá. Isso aqui, hein? É pra você que era tão fácil, mas não, o negócio é tão difícil. Quanto eu imaginava, velho. Sério. Porque, ó, aqui a gente colocou aqui embaixo um, né? Ah, peraí. Esse aqui sobe? Não, não sobe. Sobe também. Caraca, velho. Deixa eu upar a lâmina do caos. Cadê? Aí, ó. Eu gosto mais dela do que dos outros, velho. Seria um. Soltar o soltar. Ataque de fúria. L1 e bola. Ataque de fúria. Ah, L1 e bola. Força de Hércules. Força de Hércules quadrado, segure quadrado, fechou ele um. É agora sim, velho, ó. O bicho tá brabo, hein? Agora sim, velho. O que vai ter que fazer? Porque aqui eu pensei que isso aqui quebrava, velho.
ver aqui uma coisa, rapaziada, rápido. Deixa eu dar uma olhada. Deixa eu ver aqui o... valeu, Bruno Henrique, Guilherme Vieira, muito obrigado pelo like. Tamo junto, rapaziada, muito obrigado aí pelos likezão, tá bom? Tamo junto, mano. Bora bater a meta de likes, hein? Deixa eu abrir aqui, porque a Mari tá ao vivo. Deixa eu abrir aqui a live dela aqui. Porque eu sou mod, né, mano? Calma aí, rapaziada. Tá. Tá, rapaziada. Deixa aberto aqui, tá? Mano, essa câmera buga demais, né? Vamos ter que procurar, chat. Eu não sei como é que é aqui, não, mano. Vamos ter que procurar. Deixa eu ver se a... Tá. Uai, achei que tava era acabando a live. Agradeço, deu um jeito que parecia despedida. Não, mano, acabei não, pô. Uai, comecei agorinha, pô. Foi uma horinha de live. Beleza, bora. Vou ter que ir pro outro lado. Ah, véi. Beleza. Mano, tem cada vez que esses puzzles tão muito chato, vem, velho. Sério. Pera, mas da onde que a gente veio? Será que tem. Peraí. Ferrana, mano. Tá ah, cai de novo. Cara, essa câmera desse jogo aqui é muito zoado, velho. É muito zoadado.
Ele tá pior do que o Fanzon, mano. Esse botão aqui é o quê? Peraí, deixa eu salvar, mano, porque eu tô morrendo tanto que... Né? Tô morrendo tanto que eu fico muito doido, sabe? Entendi. Opa! Agora é só pegar o outro lá de cima lá, né? Eu não tinha visto esse botão, pra que que servia, velho? Quando eu passei. Peraí, será que... Tá. Eu acho que a gente vai ter que voltar de novo. Pelo amor de Deus, mano. Caramba.
Deus, com a mão, mano. Aff, véi. Deixa eu ver aqui, galera, pra não descarregar meu celular. Calma aí. Tá, bora. Oh, mano, você pretende jogar um vídeo por aqui? Aí. Não foi eu. Cai de novo, mano. Vai ser uma encopilada, velho. Aqui no canal só eu caindo nesse jogo, sério. De novo, cara. Cuidado pra volta agora, né, velho? Porque situação complicada. Ah, não, mano, eu tava tão bom, velho. Não, cara, não, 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 não é possível, velho. Deixa eu ver aqui, galera, quem deixou o likezão, mano. Calma aí.
E aí, Diogo, beleza, meu mano? Como é que você tá, meu parceiro? E aí, Fabão? Quanto tempo, cara? E aí, Fernando Fernandes, beleza, mano? Valeu pelo like. O Bruno Henrique, Luiz Carlos dos Santos, Oliveira, valeu pelo like. Pessoal, muito obrigado aí pela presença de cada um de vocês, hein, mano? E aí, mano, quanto tempo, cara? Como é que você tá, mano? Deixa eu ver aqui, galera. Caraca, a lâmina do caos tá no máximo já, velho. Tá no nível 5 já. Cara, como eu vou passar isso aqui, mano? 10 mil anos depois eu tô aqui, velho. E ainda mais tem tempo. Gramado. Beleza, beleza. Tá. Agora tem que ser rápido, por exemplo, se vai, por favor, mano. Cara, você não acertou não, velho? Bora, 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 bora. Bora, Corinthians, vai, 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 vai. Vai, Corinthians. Pega. Tu tem mão, cara! Caramba, véi! Eu tô louco? Eu tô ficando chá, mano! Eu tô ficando já, velho. Bora, bora, bora. Calma, galera. Nossa, mano. Chega a dar uma agonia, velho. Golpes. Itens. Ih, caramba, nem sabia que tinha isso aqui, velho. Chave das musas. Pena da Fênix. Chute de Poseidon. Beleza. Tá. Deixa eu ver aqui, galera. Deixa eu atualizar aqui a página. Bora. Deixa esse aqui de lado.
Vai por aí. Apertei ali um sem querer. Olha, galera, eu esqueci de... Pera aí, mano. E aí, o Rei Arthur? Salve, mano. Como é que você tá, cara? Pera aí, galera. Esqueci de colocar uma coisa, mano. Cadê? Calma aí, rapaziada. Esqueci de colocar uma coisinha só. Aqui na live. Vamos ver aqui. Ué, por que não tá funcionando? Calma aí, galera, rápido. Valeu, Rei Arthur. Muito obrigado aí pelo like, mano. Poxa, eu pensei que ia... Tá, deixa. Pra outro dia, deixa pra outro dia, rapaziada. Bora, mano. Mano.
Olha a volta, chata. Agora é a volta, mano. A volta que é tenso. Vai, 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 vai. Cara, tem vezes que ele tá em sincronia, tem vezes que ele tá meio doido ali, né? Não! Não, não, não. Sai não, velho. Calma aí, velho. Oxi. Não tem noção dos passos, saca? Noção dos passos não tem, velho. Eu vou te contar. Pessoal, valeu pela, pelos likes, tá? Tamo junto, manos. Bora. Bate em mim. Galera, beleza. Estamos desse lado aqui agora, né? A gente tem que apertar esse botão e ir embora, mano. Só que o problema é que a gente tem que ficar em sincronia. Mano.
faltou pouquinho, cara. Pô, mas essa fase aqui é muito difícil, mano. Fase mais difícil do mundo aqui, velho. Sério, pô. Pessoal, isso aí já merece uma visão, mano. Eu tô sofrendo bastante, velho. Que mapa difícil, mano. Isso aí merece like. Sério. Merecer, velho. Você é louco. Cara, não vai, velho. Tem que ser muito rápido nessa parada, saca? Tem que ser muito rápido, rapaziada. Cara, cê é louco, mano. Olha, se tivesse sincronia assim, eu passava, né? Acho que agora ele vai ter sempre ali. É, galera, vamos fazer o seguinte, vamos colocar outro jogo, mano.
Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu botar. Eu vou botar. E bora trocar de jogo, mano. Esse aqui tá difícil. Amanhã a gente consegue. Amanhã a gente bate, velho. Vamos salvar aqui. Beleza. Vamos só tentar só essa aqui, velho. Vamos tentar só essa. A gente consegue. Desisto, galera. Vou fazer o seguinte. Deixa eu trocar aqui a nossa tela. Vamos trocar aqui, mano. E aí, Antônio Almeida, valeu pelo like, mano. Como é que você tá, meu parceiro? Deixa eu ver aqui, rapaziada. Muito obrigado aí pelos compartilhamentos, pelo like de você, tá? Tamo junto, irmão. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Pessoal, se você é novo, mano, deixa o like, segue nossa página, tá? Beleza? Muito boa noite aí, Antônio. Como é que você tá, cara? Que jogo a gente vai, galera? Ah, outro dia a gente passa, tá? Quem acredita sempre alcança, Fabi. Cara, mas tá difícil aqui, bicho. Cê é louco. Cê viu, mano? Como é que é a parada ali, velho? Maluco, bicho. Deixa eu ver aqui, galera. Um jogo... bem da hora pra jogar, véi. Calma aí. Deixa eu atualizar um jogo aqui. Mano, quando a gente for trazer esse jogo, na próxima vez eu vou sofrer bastante, mano. Vou passar quase uma hora só nessa fase, velho. Vou passar quase uma hora só nessa fase aí, bicho. Que eu vou te contar. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Tá abrindo aqui o jogo. E atualizando. Acho que já sei, galera, que eu acho que eu vou aqui, ó.
Bora. Deixa eu fechar isso aqui. Pessoal, estamos aí com 6 pessoas aí na nossa live, mano. Muito obrigado aí pela presença, hein? Se você ainda não deixou like, deixa aí, pô. Estamos com 16 likezão, 9 compartilhamentos. Gabriel Henrique, vale pelo like, é nóis. Tamo junto. Bora que bora, rapaziada. Vamos aqui abrir um jogo aqui, mano. Agora não, agora não. Beleza. Bora, rapaziada. Deixa eu ver, eu troquei de... Tá, eu troquei. Bora. Será que tá funcionando lá, velho? Bora. Nunca se desiste, sempre se consegue lá, chega. É, nunca se deve desistir, sempre se consegue lá, chega ao jogo. É, mano. Caraca, velho, é porque assim, a noção do jogo. Quer dizer, a noção do. Do. Como é que fala? Da câmera, velho. É difícil, saca? A noção do jogo. Ah, mano, já morri. Como assim, velho? Os caras nem morrem me respeitou, bicho. Cê é louco? Eu só queria ser um metamorfo aqui agora, velho. Sério. Compartilhamento brabíssimo aí, velho. Cara, sempre eu sou o primeiro a ser passado, velho. Não é possível, mano. Incrível. Deixa eu ver aqui. Deixa eu fechar isso aqui. Abrir isso aqui. Tá. Bora. E aí, Pedro Ferreira, valeu pelo compartilhamento. Como é que você tá, irmão? Ai, ai. Beleza, vamos fazer aqui as tasks, mano. E aí, Pedro Ferreira, salve, salve, mano. É tudo bem, mano? Tudo bem, cara? E você, mano?
Cara, eu tava tentando aqui passar da fase, velho. Eu não consegui, bicho. Do jogo, né? Eu vou abrir um Among Us aqui, né? Mano, que fase difícil demais, velho. Morri umas 500 vezes. Isso é louco. Ah, mano, faltou mais um negócio, né, velho? Amanhã deve abrir de novo, rapaziada. O jogo, tá? Amanhã deve abrir de novo pra vocês. Hoje eu já volto de novo pra ele, né? Pra passar. Já que a gente salvou, né? Pelo menos o negócio do save é perto, né? Pelo menos o negócio do save é perto. Então, assim, fica mais fácil pra nós, né? Muito bem, graças a Deus, mano. Eu tô muito bom. Tô bom e bonito. Como assim, velho? Bora, rapaziada. Aê, vencemos, pô. Esse aí. Hã? Vencemos. Deixa eu ver se aqui minha câmera tá boa aqui, velho. Peraí. Aí, beleza. Aí. Pra quem não se lembra, galera, eu comecei com Among Us assim, ó. Com terno e gravata, velho. Quem lembra da época aí, hein? Quem lembra? Diga aí nos comentários, mano. Carro. Depois eu vou abrir de novo, rapaziada. Pra ele, tá? Já a gente tá indo pra ele de novo. Vou tentar passar. Se não, velho.
Ué. Heloísa, ó, é Heloísa, ó. Ih, rapaz. Deu ruim. Tá. Beleza. Poxa. Beleza. Deixa eu terminar essa partida aqui, galera. A gente vai pra lá de volta, tá? Tá, ok. Vou pegar aqui o controle aqui. Que daí eu já vou abrindo lá, tá? Beleza, tô abrindo aqui, rapaziada. Aqui, mano. Sacaneou, hein?
galera. Eu acho que ele tá bugando, galera, a partir daqui. Calma aí. Beleza. Deixa eu voltar aqui então. Bora lá. Tá, deixa eu trocar aqui a tela aqui agora. Captura do jogo. Captura. Aí galera, agora o que tá passando esse negócio aqui, mano? Beleza. Pouquinho, velho. Ele tava em sincronia. Caraca, não tem noção do espaço, velho. Ferrando, chato. Caraca, moleque. Conseguimos, chato, conseguimos. Nossa, mano. Agora foi, velho. Que sorte que eu tive. Tá. Vamos quebrar isso aqui antes de tudo. O que é isso aqui? Um esboço de várias armadilhas espalhadas no templo de Pandora. Na parte inferior de cada esboço aparece o nome, Pátios 23. Um esboço de várias armadilhas espalhadas no templo de Pandora. Na parte inferior de cada esboço aparece o nome de um nome, Patos Verde 3.
Um esboço de várias armadilhas espalhadas. Aqui é a mesma coisa também? Tá. Beleza. Poxa, sumiu, velho. Que isso? Seguir adiante aqui. Será que é campo de batalha aqui, velho? Pena da Fênix, beleza. Salvou o jogo, claro. Temos que salvar o jogo, né, velho? A gente tá indo pra onde? Tem uma coisa aqui? Não, não tem nada. Mentira, velho. Ah!
vida, cara! Cara, morri, mano. Nossa, cara. Galera, e aí, Jailson? Vale pro like, mano. Jailson, a boca do nome é Jailson. Vale pro like, mano. Tamo junto. Calma aí, galera. Como que eu faço pra voltou, daí tem coragem. É, mano, voltei, véi. Voltei, mano. Agora eu não sei se passa, não, véi.
pescada mortal. A imagem de um homem levando, lutando contra Zeus, essa é uma imagem do futuro. E cara, será que a gente vai lutar, hein, mano? Meu Deus, velho. Uma referência, hein? Uma referência boa aí, ó. Os três deuses e os três irmãos, Hades, Zeus e Poseidon. Caraca, os três irmãos, velho, isso é louco.
fazer. Nossa, matei uma... Nossa, mas tu tá lendo os comentários muito atrasados. É, mano. É, os comentários tá muito atrasados, cara. Sério, mano. Tá difícil, eu acho que é o Facebook mesmo, cara. É o Facebook mesmo, saca? Deixa eu ver aqui. Umas coisas, rapidão. Deixa eu fechar o zaps, né? É isso aí. Calma aí, galera. Rapidão, mano. Rapidez. Tá. Pessoal, aproveitando, já deixando aquele likezão, tá? Beleza? Me ajuda muito aqui nas nossas lives, tá? Valeu pela presença. Tamo junto, é nóis. Beleza? Amanhã, galera, eu tô pensando em fazer live de... uma live de jogo de terror, mano. Saca? A mãe tá pensando em fazer uma live de jogo de terror. Oxi!
Kratos. Your quest is at an end. You are the first mortal to ever reach Pandora's box. Mano, there is still time to save Athens. Pandora, né, you must bring the box back to my city and use it to kill Ares. Return to Athens, Kratos. Return and save my city. Depois de muito tempo, a gente tem que ir na caixa da Pandora. Pegar a caixa da Pandora. Tempos, né, galera? Ô louco, mano. Uma escultura da deusa Atena. You must bring Pandora's box back to Athens, Kratos. You cannot defeat Ares without it. Tá. You must bring Pandora's box back to Athens, Kratos. O enigma Templo de Pandora foi resolvido. A porta não será aberta por... A porta não será aberta por mais de 2500 anos. Ô louco, velho. Está escrito no livro. Esse templo foi erguido em honra e sob o comando do poderoso Zeus. Apenas um mais bravo herói deverá resolvê-lo seus enigmas e sobreviver aos seus perigos. O homem receberá o poder supremo. Todos os outros deverão encontrar seus destinos. Patos 3. Arquiteto principal e sujeito leal aos deuses. Tem alguma coisa aqui, velho? Alguma coisa aqui? Kratos, you cannot leave the temple without Pandora's box. Tá, embora do nada, tá chato. Athens depends on it. Acho que vai ter alguma coisa aí, mano. Ué? Ah, tá. Voltou. Back to Athens, Kratos. You cannot defeat Ares without it. Oxi. You cannot leave the temple without Pandora's box. Athens depends on it. Tem um aqui. You cannot leave the temple without Pandora's box. Já toda vez que eu passo por aqui, ele dá uma travada. Deixa eu ver aqui, rapaziada, rapidão. E aí, Eriton? Muito obrigado por seguir nossa página, irmão. Seja muito bem-vindo, hein? Valeu, Eriton. Galera, vou ver os comentários aí de vocês, hein? Cadê a live aí? Vamos lá, calma aí.
Mano, olha a minha vida, velho. A minha vida tá baixa demais, né? Mandei isso a 12 minutos. Ixi, mano. Será que tem um bando aqui, velho? Como é que eu passo aqui? Kratos, you cannot leave the temple without Pandora's box. Athens depends on it. Isso aqui é que tá acontecendo, chat. Alguém sabe? Por que é que tá assim, mano? Porque eu nunca joguei esse jogo, velho. Sério? Kratos, you cannot leave the temple without Pandora's box. Quem tá deixando passar, cara? Athens depends on it. Eu não sei se tá travando aí pra vocês a live, tá? Será que tá? Deixa eu trocar aqui a tela. Meio doido, mano. Tá aguardando sinal em breve. Uai, o que é que tá acontecendo aqui, mano? Será que voltou? Uai, a internet tá me trollando, velho. Hoje tá me trollando. Kratos, you cannot leave the temple without Pandora's box. Athens depends on it. Deixa eu ver se voltou. Galera, tá meio zoado, mano. Peraí.
E aí, Michael Jamal, valeu pelo like, mano. Tá vendo aqui, galera? Eu não sei o que tá acontecendo com a minha internet, velho. Pera aí, não é internet não, mano. É alguma coisa aqui, velho. Que tá mal zoadão. Kratos, you cannot leave the temple without Pandora's box. Athens depends on it. Eu tô tentando voltar aí. Porque a taxa de quadro não. Ele tá de boa, velho. A taxa de quadros. Calma aí, rapaziada. Acredito que ele voltou já, mano. Será que voltou? O cara tá muito atrasado, velho. Tá, bora. After a thousand years, Pandora's box was at last freed of its confines. Kratos had found the means to destroy the god of war. Far away in Athens, Ares knew Kratos had succeeded in his quest. So, little Spartan, you've recovered Zeus's precious box. But you will not live long enough to see it opened. I will see to that. Goodbye, Spartan. You will rot in the depths of Hades for all eternity. As the life began to leave Kratos, his thoughts returned to that fateful night. Even Caraca. In death, the memories, the visions would not fade. For how could he forget spilling the blood of his own family? A cruel trick orchestrated by the god of war. My wife, my child, how? They were left in Sparta. You are becoming all I'd hoped you'd be, Kratos. Now, with your wife and child dead, nothing will hold you back. You'll become even stronger. You will become death itself. But as the flames consumed the temple, Kratos realized his true enemy was the god who once saved his life. The same god who had now taken everything from him. From this night forward, the mark of your terrible deed will be visible to all. The ashes of your wife and child will remain fastened to your skin, never to be removed. And with that curse, all would know him for the beast he had become. His skin white with the ash of his dead family. The ghost of Sparta had been born.
In the end, in death, he had failed. As the minions of Ares claimed Pandora's box, Kratos' life faded, and his cursed soul was cast into the fires of Hades. And Kratos fell into the underworld, the river Styx beckoning below, the currents strong enough to carry even the strongest mortal to his eternal resting place. But Kratos had no intention of resting yet. He intended to live, to return to Earth and complete his quest. Let go, fool! You won't drag me down to that cursed river! There is a task left for me above. I will see it completed. You again? Go! Rapaziada, o caminho de Hades. Nossa, eu tava precisando de vida, velho. Bora, galera. Já caí, mano. Que é isso, cara? Cara, ele não tem noção do onde que é o local, saca? Onde que é o local, véi? Thank you.
vou lutar. Rapaz, tá bruto, hein? Cara, calma aí, velho. Essa é pra vir pra cá ou essa é pra vir pra cá, velho? Jogos não. Acho que eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou fazer o seguinte, tá?
Eu acredito que a gente tá. Eu acho que a gente tá na metade do jogo, ou tá já no final, não sei, mano. Só sei que a gente fez muito hoje, né? Foi muito bem da hora. Tá bom? Foi muito bom aí compartilhar com vocês aí o. Com vocês a jogatina de God of War, tá? Mas a gente evoluiu bastante, né, hoje. Valeu, Gabriel aí, Gabriel Henrique, Jair Alves, Antônio Almeida. Jair Alves deixou aquele likezão também. Antônio Almeida também deixou aquele like. O Rei Arthur também. Diogo Barbosa sempre deixando aquele likezão brabíssimo. O Bruno Henrique, Guilherme Vieira. Pessoal, e também o Fael, né? O Fael sempre presente, a Daelton. Tá. Beleza, pessoal. Vamos lá. Eu vou mandar um gankzão aqui, galera. Pra uma pessoa bem da hora. Beleza? Valeu pelos compartilhamentos, like de vocês, pra quem seguiu. Amanhã a gente volta com umas lives aí pra vocês. Eu tô pensando um jogo de terror, alguma coisa assim, algo do tipo, tá? Belezinha? Forte abraço. E é isso. Se Fael tiver aí, mano, valeu pela presença, tá? Sempre aí, moderador brabíssimo aí nas nossas lives. Sempre presentes. É isso aí, pessoal. Vou tentar aqui mandar o gank, mano. Bora lá. Deixa eu ver se eu consigo mandar. Deixa eu ver aqui que tá ao vivo, mano. Eu queria mandar. Poxa, eu queria mandar um gankzão pra uma pessoa bem da hora, velho, mas. Tá, beleza, vou mandar ali, galera. Deixa eu ver se eu consigo mandar pra essa pessoa aqui.